Olá a todos, estamos aqui nessa tarde para discutir um pouquinho sobre a pedagogia indígena. Então, a gente está aqui hoje com o professor Jefferson. O professor Jefferson, ele é diretor da Escola Estadual Indígena de Oiporã, da terra indígena Pinhalzinho. Estamos com a professora Danusa, ela é caigangue, ela é pedagoga do Colégio Estadual Indígena Rio das Cobras, da terra indígena do Rio das Cobras. Também estamos com a Cristiane. A Cristiane é caigangue, ela é professora da Escola Estadual Indígena Cocoi, da terra indígena de Mangueirinha. Estamos também com o professor Sauri. O professor Sauri, ele é professor bilíngue da terra indígena em Mangueirinha e também formado em História. Estamos com o professor Oséias, que ele também é guarani. Ele também é professor bilíngue da terra indígena Mangueirinha, da aldeia Palmeirinha. E com a professora Sara, que também é guarani, da aldeia Palmeirinha, terra indígena Mangueirinha. Ela também é professora bilíngue. Então, nesta tarde, a gente vai discutir um pouco e pensar a qualidade da educação escolar indígena, que é uma pauta muito importante para os nossos povos. A gente vai discutir a melhor maneira de encaminhar essas fragilidades e essas propostas por meio do fortalecimento do ensino interno das comunidades. Então, por isso que a gente está aqui, para pensar o que é necessário para esse currículo da pedagogia indígena e, principalmente, ouvir quem tanto busca essa pedagogia indígena, que são os professores indígenas e os alunos indígenas das terras indígenas do estado do Paraná. Tá bom? Tá. Então, eu vou começar com o professor Oséias. Contar para a gente um pouco da experiência dele como professor e o que ele espera e qual que é a visão de currículo que ele tem e as contribuições que ele tem para o curso de pedagogia indígena. Então, com relação ao currículo, que a gente busca um currículo específico, né, para essas formações, é onde a gente vai apontar superações, né? Onde a gente quer apontar objetivos, né? Para que realmente o curso venha a contemplar, né? Conhecimentos específicos de cada povo, né? Então, hoje, quando a gente fala de povos indígenas no Paraná, a gente não consegue ainda observar as especificidades, né, que existem em cada etnia, né, e quanto mais em cada realidade, né. Então, quando você pensa hoje em etnia caigangue, ela tem suas especificidades, mas também as realidades locais de cada aldeia, né. E quanto mais os guaranis também do Paraná, né. Então, hoje, nós temos etnias guaranis no Paraná, que tem as suas, não seria certo eu dizer ramificações, mas são dialetos, né, específicos, né, que a gente se depara, né, com essas demandas, né, que vem para atender essas especificidades, né. Um dos apontamentos que a gente faz é com relação aos saberes indígenas, né? Aos etnos saberes, né, que a gente deve contemplar nessa pedagogia indígena, né? Quanto mais da participação também dos mais velhos, né, que eu acho bem, bem importante nesse currículo, né, a gente está pensando, né? E eu acho que a maioria dos colegas devem concordar com relação aos etnos saberes, né? Como que o índio pensa hoje sobre a geografia, sobre a história, né? Dos mais velhos, a noções de matemática, noções de espaço, território, né? Que os mais velhos pensam, né?
Estamos aqui com nossos professores, né, que são da gestão, e a gente tem observado esses trabalhos, né, que realmente contemplam, né, essas especificidades, né? Então, um curso desse, um curso de pedagogia indígena, ele tem que ter essas especificidades nos currículos, né? No currículo, né, que assim, ele vem atender essas especificidades, né? Então, quando eu comentei do magistério indígena, ele teve um menor espaço de abordagem nessa questão, né? Então, se a pedagogia indígena vem hoje para contribuir, que ele venha também com essas relações, né, que a gente precisa hoje, né? O indígena precisa viver sua essência, reavivar algumas afirmações com os mais velhos, né? Até consigo mesmo, né, que hoje a gente tem orgulho de falar que a gente é Guarani, que a gente tem essas, os nossos ideais, os nossos pensamentos, né? Então, assim, eu fico muito feliz, né, que uma conquista dessa, né, que a gente vem colhendo, né, e ainda mais assim contribuir com as pessoas mais jovens que hoje vão estar ingressando, né? Então, Zéias, quando você fala desses saberes, que são saberes tradicionais que a gente já carrega desde de pequenininho, muitas pessoas desconhecem, e os não índios também desconhecem, né? E é muito importante entender como que acontece esse processo e, principalmente, como que isso é dentro das comunidades indígenas, né? O professor Jefferson, que é diretor, né, na escola, ele também, creio que tem algo muito importante para contribuir com a gente sobre como seria essa gestão da pedagogia e, principalmente, da pedagogia. Meu nome, como dito, é Jefferson. Sou Guarani, da terra indígena Pinhalzinho. Me formei no curso de História. Obtive ingresso através do vestibular dos povos indígenas. Foi muito difícil, né? Mas, entretanto, como o meu acesso ali, a minha comunidade ficava próximo do campus, onde eu não precisei me deslocar, não precisei sair da minha aldeia. Sempre tive esse contato com a minha aldeia. Né? Então, participei muito, tanto da formação acadêmica, mas também da formação, que parece que segue a mesma organização da pedagogia indígena hoje que está sendo proposta aqui, né? Que é por alternância, né? Para o jovem estar sempre em contato com a comunidade, que isso é fundamental para o jovem, para o profissional indígena, para o pedagogo indígena, para o educador indígena, né? Com relação à gestão, com relação ao campo, que é a escola, nós na nossa comunidade, nós enquanto povo indígena Guarani, em Andeva do Norte do Paraná, nós entendemos que não tem como você ver uma escola, ter uma escola, se os sujeitos que ali estão não forem indígenas. E isso caracteriza, sim, uma escola indígena, tendo dentro do território, tendo nome indígena, mas somente isso não é o suficiente, né? Porque senão vira somente uma escola, uma educação escolar na terra indígena. Não, para a educação escolar indígena diferenciada e de qualidade acontecer, necessita que os profissionais que ali estão sejam indígenas, né? Por isso que é de grande relevância esse passo que os líderes, os parentes aqui no Sul deu, né, nessa luta, né, nessa reivindicação histórica, né, por uma formação da qual acontecesse na terra indígena. Isso é importantíssimo, né? Nós, na nossa comunidade, reivindicamos isso também, reivindicamos que estão assumindo, né, desde 2011, quando eu assumi na direção da escola, até hoje, nós tivemos um avanço muito grande de professores. Quando eu entrou na escola, e eu me coloco como professor, mesmo sendo diretor, nós tínhamos uma professora só bilíngue, uma pedagoga indígena e eu. Só três indígenas que eram. E olha, então dentro da sala de aula nós só tínhamos uma. Hoje nós estamos com sete. Para nós já é um grande avanço, né, de 7 anos para cá. Nós vemos que isso é um grande avanço, vemos as mudanças no campo, nesse terreno que é a escola, né? Porque, como nós dissemos, não tem como pensar uma escola indígena sem os sujeitos protagonistas não sendo indígena ali dentro, né? Então,
é de grande relevância. Primeiro, porque os mais velhos, os sábios, que estavam hoje lá na mesa, lá na mesa das autoridades, lá, eles disseram coisas muito importantes ali. Porque quem conhece verdadeiramente a história, quem conhece verdadeiramente os étimos saberes, que o parente disse, quem tem a gama desse conhecimento são os sábios da terra, né? São os sábios da nossa comunidade. Então, e o que acontece? Tendo uma escola, mas não tendo os indivíduos, os sujeitos, as pessoas ali dentro, não sendo indígena, isso vai não, é muito difícil acontecer uma escola, uma educação intercultural. Por quê? Os nossos mais velhos sofreram muito para resistir dentro do território, resistir enquanto povo, resistir enquanto na sua religião, na sua ancestralidade, no seu território, né? Sofreram muito para resistir na língua. E o que acontece? É muito difícil ter confiança com relação ao não índio. Mesmo que esse não índio tenha lá suas maiores boas intenções. Mas os nossos sábios, os nossos mais velhos, sempre têm um pouco de resistência, né? Já conosco, que somos criados desde criança dentro do território, isso é aberto, isso é livre. Até mesmo as crianças, né? Elas já são mais abertas conosco, têm confiança em nós, né? Os pais confiam mais, né? Então, o que acontece? Existe uma demanda grande, né, no estado do Paraná. Se a gente contar, eu não tenho esse cálculo, mas é uma questão a se pensar. Eu acho que deveria ter um planejamento para isso. Quantos profissionais indígenas nós somos? Nós não somos nem a metade dos professores indígenas que tem no total do Paraná inteiro. Então, o que acontece? Ainda nós temos um campo muito vasto a caminhar, a progredir, a andar ainda aí, né? E aqui, com a luta dos parentes que aqui estão, com a resistência dos mais velhos, com a resistência desse povo, nós estamos, né, aqui no sul, aqui, está se conquistando isso através da universidade, uma pedagogia indígena, né? Porque foi essa pedagogia nossa, foi essa pedagogia dos sábios, foi essa pedagogia dos mais velhos, foi essa pedagogia dos tchamões, das tcharui, que resistiu dentro do território. Não podemos permitir que venha uma escola, que a escola seja uma escola que vai esfriar essa energia, esse saber, essa resistência. Não, nós temos que ser uma energia. As nossas crianças já chegam na escola muito bons. Elas já chegam muito boas em resistência, elas já chegam muito boas na agricultura, elas já chegam muito boas na religião, elas já chegam muito bom, as crianças já vêm muito bem dentro das armadilhas tradicionais, dentro da caça, pesca, né, coleta, o artesanato, a arte nossa, né? Então, o que acontece? A função da nossa escola é o quê? É potencializar isso, né? Melhorar isso, né? Mas de que forma? Somente através de uma pedagogia intercultural, uma pedagogia nossa mesmo, uma pedagogia da terra ali mesmo, nossa, da nossa mãe terra mesmo, né? Só uma pedagogia dali de dentro, uma pedagogia que seja de origem nossa mesmo, né? E que venha respeitar todo esse tempo, né? Porque existe muito saber dentro da nossa comunidade. Quando nós vamos no mais velho, num sábio, e ele diz assim: Jefferson, criança, jovens, olha, vocês prestem atenção no sol. O sol agora está nascendo mais nesse lado. E o pôr do sol está se dando mais nesse lado. Então o dia está ficando mais curto e a noite está ficando mais comprida. Ah, não, mas vocês vão prestar atenção que lá no outro, mais para o final do ano, o sol vai nascer mais ao sul, vai nascer mais ao sul e o pôr do sol vai se dar mais ao sul. O que que acontece? Existe um conhecimento grandioso ali, existe um etno conhecimento, um etno saber gigantesco ali. E existe uma cientificidade também, né? Podemos sim partir do que os nossos mais velhos sabem, a partir disso que a criança já sabe, até a partir do micro, né, que é novo termo que o conhecimento ocidental, aí, a pedagogia tradicional, aí, não tradicional. A pedagogia hoje nas universidades diz, né, a partir do micro para o macro, né, podemos utilizar partindo daquilo que as nossas crianças já é bom. As nossas crianças já sabem que quando é frio o sol nasce mais ao norte e o pôr do sol dele é mais ao norte. E, então, o que acontece? Agora, nós vemos na geografia, nós vemos que os nossos mais velhos sabem, existe cientificidade. É o eixo de inclinação da Terra de 23 graus. O que que acontece? Olha a cientificidade aí, tá entendendo? E, o que que acontece? Ele sabe que quando nasce mais ao sul e o pôr do sol se dá mais ao sul, é a estação do ano do verão, né? Então, o que que acontece?
E todos os ciclos da natureza, todos os animais, os mais velhos já não permitem mais que caça e nem pesca nesse período. Por quê? Porque quando nós matamos um animal nesse período, geralmente você vai acabar matando dois, né? Então olha que cientificidade, olha que conhecimento, olha que existe a cientificidade também. E essa é uma resistência muito grande que os nossos mais velhos trouxeram e carregaram, né? O nosso território é demarcado, não é porque veio uma lei de fora, não, é errado. O nosso território lá tem registro de um território tradicional desde 1850, e consequentemente em 1850 era promulgada a lei de terras, e a lei de terras, olha só para você ver que relação, olha que processo histórico, né? Lei de terras que prejudicou imensamente os nossos territórios ancestrais e tradicionais, né? Então o que, que acontece? Uma pedagogia dessa em que permite que o sujeito, que o jovem indígena tenha acesso a esse conhecimento sistematizado ocidental e, mas ao mesmo tempo, se aproxima da nossa pedagogia mesmo, que está lá dentro da terra, é fundamental. E eu só tenho a dar os parabéns aos meus parentes, aos nossos colegas, professores, pedagogos que estão lutando dentro para acontecer essa pedagogia, porque essa pedagogia é a pedagogia nossa. Existe, está entendendo? Podemos usar essa pedagogia nossa para o quê? Para mostrar para o nosso jovem que os nossos mais velhos, os nossos sábios, os nossos tchondaros sobreviveram dentro do território e sobreviveram bem, né? E eles podem sobreviver bem também, ou se eles também foram o desejo, a vontade deles de amanhã depois saírem da universidade, saírem do Tecoá e ir para a cidade, se formar dentro de qualquer outra disciplina, a nossa pedagogia pode dar as bases, os conteúdos científicos também, para que esse possa ser um médico que amanhã depois possa trabalhar lá fora e o reflexo do seu trabalho possa refletir dentro da comunidade, né? Essa é a pedagogia parabenizo a todos os parentes, mais uma vez, e a universidade, por esse espaço, e eu acredito que a pedagogia ela tem que seguir nesse sentido mesmo, que os parentes disseram lá na mesa das autoridades, respeitando os mais velhos, respeitando a língua, respeitando a religiosidade, a ancestralidade e a nossa história, né? E os pais também, que são fundamentais para a nossa escola, né? Reafirmando já, Jefferson, que você disse que tudo o que os nossos sábios falam para nós, isso é verídico e isso é científico. Um exemplo a gente tem quando a gente faz a pedagogia. A gente estuda tantos autores, tantas pessoas que falam que a educação inicial se dá de tal forma, em tal idade. E quando a gente começa a voltar para os nossos sábios e eles olham para a gente e falam assim, como que você coloca uma criança de 3 anos lá na escola, se ela ainda está num processo de conhecer o mundo? Né? Então, assim, a gente volta já pensando assim, nossa, ele já sabia. E eu, por ser ainda um pouco ignorante nesse sentido, procurei lá em Vygotsky, em Piaget, em Rousseau, como que isso acontecia. Né? E muitas vezes, sendo ignorante também, de não ouvir e deixar que a escola, que essa instituição, acabe interrompendo um processo que é natural da nossa cultura, do nosso povo, que já vem de geração em geração. Né? Então, isso é muito interessante. E trazer essa pedagogia, que já é nomenclaturada pedagogia, mas então, procurar essas brechas, porque nós já sabemos disso, os nossos sábios já sabiam disso. Né? Então, vamos fazer da forma com que eles sabiam, não da forma com que fulano de tal, como são os estudiosos, os filósofos e outros tantos que a gente estuda, falaram lá antigamente, quando os nossos povos também já sabiam. Né? Isso se torna muito interessante, porque, a partir disso, o que, que a gente começa a fazer? A construir materiais, a gente começa a desenvolver e a mostrar que nós também possuímos um conhecimento, por mais que ele não seja tão teórico, ele seja prático. Né? Então, creio que o professor Sauri tem muito a contribuir conosco nesse sentido, né, por participar e também por elaborar projetos e materiais. Né, professor, que já está há tanto tempo, que foi o meu professor, e está há tanto tempo atuando e, né, e já tem um vasto conhecimento. Eu também fico muito alegre, né, um,
um dia especial, acho que nessa data de hoje, de a gente receber essa notícia, né, das nossas lideranças, né, e principalmente o cacique Ângelo, né, que teve essa iniciativa junto com a liderança dele e os professores daquela aldeia, né? Eu acho que é esse ali o passo que a gente está começando a desenvolver dentro do curso, do que vai ser pleiteado quando o reitor voltar de Curitiba, que ele falou que ele tem que passar pelo Conselho de Educação do Estado ainda para ser aprovado, né? Mas com certeza isso ele já sabe que vai aprovar, porque é uma pedagogia há mais de 518 anos. Então, ela está se passando de geração para geração. Hoje, para a gente ter uma visão que ela está de geração para geração, deu para ver até naquelas apresentações, né, que o grupo apresentou. Tinha duas menininhas. Então, você vê, a pedagogia já nasce dentro da cultura indígena. A pedagogia já nasce de união. A pedagogia já nasce dentro das marcas tribais, no caso, Caigangue, Camé e Cairu, que eu sou Camé, né? Então, a pedagogia nasceu comigo. Não é porque uma instituição tem uma graduação de pedagogia. Cada um de nós que estamos aqui, meus parentes, nós já somos nascidos, feitos pela pedagogia da natureza. Né? É a natureza que hoje nós temos que afirmar que esse estudo que está acontecendo, já que já vinha desenvolvendo e já vinha com uma pesquisa, né? Os nossos professores são os próprios pesquisadores, né? Dos saberes indígenas, do magistério indígena. Eu acho que esse contexto da pedagogia indígena é o que agora vai graduar um acadêmico hoje. Por exemplo, eu também passei por essa situação de professor na formação continuada de educação indígena, mas não era uma coisa específica, né? Era uma coisa assim que era repensada e feita no momento, né? Então, eu acho que a pedagogia que hoje vai ser implantada a partir de 2019, se Deus quiser, a gente tem essa esperança, né? E ela vai ter um foco diretamente numa comunidade indígena, num povo indígena, né? Um povo indígena que já se habitava quando os invasores da comitiva do Pedro Álvares Cabral chegaram no sul da Bahia, que já tinha um povo indígena, pedagogos unidos lá. Não tinha só um indígena, tinha um grupo lá. E esse grupo está refletindo hoje e vai refletir amanhã. Então, o passado já tinha a pedagogia, né? E o presente continua e o futuro será muito mais. Então, acho que cada estudo que vai se desenvolvendo, cada pesquisa que um professor indígena está fazendo dentro da sua cultura, dos seus rituais, da sua cultura, prevalecendo suas línguas maternas, ou ele deixou de repente praticar a língua materna, mas ele jamais vai deixar de ser indígena, né? Porque hoje não indígena diz assim, ó, se você não fala o indígena, porque você não é índio. Né? Ou de repente eles querem saber que o índio anda pelado, né? Então, acho que hoje nós indígenas já temos um patamar acima daquilo que pensa ao contrário sobre indígena. Então, acho que essa questão dos saberes, magistério indígena e agora esse curso da pedagogia indígena vai ser um grande avanço, que vai ser dos primeiros pioneiros dentro de uma área indígena, que vai ser pioneiro no Paraná, que o Paraná sempre começa mesmo, e daí os outros estados vêm copiar, né? Como as coisas que dão resultado e que dão um bom exemplo, ela tem que se expandir mesmo, né? Eu acho que nós estamos de parabéns, nós paranaenses, e eu me considero paranaense porque eu fiquei quase 40 anos já aqui no Paraná. Eu sou nascido no Rio Grande do Sul, mas vim de lá com 17 anos. Então, tenho mais vivência no Paraná do que no Rio Grande do Sul. Então, me considero o filho do Paraná. Então, acho que, além de ajudar a ser como professor, que eu me formei em História e Filosofia e Sociologia, e daí fiz a pós de Pedagogia também, que é dentro dessa nossa situação, mas sempre também discutindo o porquê que não vem acontecer uma coisa que emplacasse dentro da nossa realidade.
Porque nós indígenas, quando vamos graduar um curso superior, a gente vai graduar outros conhecimentos que vêm de cima para baixo. E essa pedagogia indígena está nascendo da área indígena. Ela não está vindo por um decreto federal aqui, pelo MEC, por exemplo. Está saindo de uma aldeia indígena, de uma discussão de um povo indígena, de uma discussão dos professores indígenas, de uma discussão de lideranças, que agora sobe daqui para ir para o Conselho de Estado e, de repente, até a esfera federal. Então, acho que nós estamos de parabéns. Eu teria muita mais coisas para acrescentar, mas vou deixar minhas colegas também colocar seus pontos de visão. Mas pode ter certeza que essa de graduação dentro da pedagogia indígena vai fortalecer muito mais, porque o magistério indígena que foi criado no Paraná, já acho que nós estamos indo para o quarto grupo que vão se formar, os Guarani também, mas ainda estamos aprendendo, né? Eles estão, a raiz está começando a dar resultado agora, né? E assim por diante, acho que os saberes indígenas também está fazendo nós aprender a pesquisar a nossa própria cultura. Professor Sauri, é muito relevante e muito sábio isso que o senhor diz, que muitas vezes a gente fica calado porque as coisas vêm de cima para baixo. E a gente é a última pessoa a saber. E quando a gente é a última pessoa a saber, a gente fica até sem ação, né? E partir das comunidades indígenas, partir de alunos, partir de professores que buscam, né, essa formação, que buscam essa, talvez até para outros, uma formação continuada, é histórico, né? Porque sempre tudo que acontece é o governo que decide e a gente tem que aceitar, né? Então, essa sua fala eu achei muito interessante e muito relevante, né? A professora Sara, que é Guarani. A minha preocupação mesmo é a formação. Falando da etnia Guarani, precisa mais dessa formação específica. Porque é uma dificuldade muito grande. Quando um jovem, os adolescentes que são falantes da língua Guarani. Então, eu passei por isso. A Unicentro foi uma casa, uma instituição que me acolheu. Quando ingressei, eu tinha bastante dificuldade por causa da língua materna mesmo, porque eu não conseguia me expressar como vou pedir ajuda, como no seminário, como que vou me expressar? Eu tinha essa dificuldade muito grande. Então, eu penso nos jovens que estão na aldeia com essa dificuldade. Até no ensino médio, eles enfrentam essa dificuldade por causa da língua Guarani. Então, essa pedagogia pode trazer um avanço muito grande para os meus parentes Guarani. Talvez eles possam se interessar a estudar, a adquirir conhecimento em relação à formação que cada um tenha, o que eles buscam para se formar. Porque até agora, na minha aldeia, não tem assim, pessoas com formação específicas. Só tem eu e a outra professora Márcia e o professor José, que está no terceiro ano. Então, é uma preocupação muito grande assim, por parte da educação. Guarani é uma preocupação muito grande, porque até o momento não tem um Guarani ingressando algum curso específico de disciplinas, até mesmo de pedagogia.
Então, essa pedagogia indígena pode evoluir, que pode trazer esse avanço para a educação guarani. Então, isso é uma questão muito interessante para mim, porque nós precisamos ter uma formação, não só pedagogos, mas em algumas disciplinas, geografia, história, ciências, até próprio para a língua guarani. Então, quando eu falo na língua, da língua guarani, é muito preocupante também, porque nós não temos um material específico, um material didático para dar aula, para chegar e, nós vamos fazer isso. Então, nós temos que montar, nós temos que criar como trabalhar a língua guarani com as crianças. Mas, assim, 2 anos para cá, o EPG teve esse contato com a escola nossa e criou um material didático. Então, isso me fortaleceu um pouquinho mais, porque eu precisava de uma formação, precisava buscar um conhecimento para repassar para os meus alunos. Então, isso me ajudou bastante, assim. Então, essa pedagogia também pode trazer esse avanço para nós. Essa questão de materiais didáticos, eu acho que ela veio evoluindo no momento em que a primeira turma do magistério foi se formando, né? E no momento em que esse programa Saberes Indígenas começou a fazer parte nas comunidades indígenas, né? Porque hoje a gente percebe que a maioria dos materiais didáticos que estão nas escolas indígenas são desses projetos, né? Então, são projetos que já estão dando frutos e que já estão podendo contribuir, né, com os professores, auxiliando os professores e mostrando para os alunos lá dentro da escola que não somente os professores são capazes, mas que eles também são capazes de produzir materiais, né, de fortalecer e ajudar na cultura, né, na resistência, que a gente também já fala de um processo de resistir. Né? Professora Danusa, se você falar um pouquinho de como que é a tua realidade na Escola do Rio das Cobras, né? Você como pedagoga, como que acontece a questão com os professores, com os professores índios, com os professores não índios, né? Como que acontece esse processo, por que que é importante essa pedagogia indígena, né? Não só para os professores, porque também poderia ser aberto, creio eu, para os não indígenas, né? Porque muitas vezes a realidade que a gente se depara é com a pouca formação dos professores índios, a gente tem professores não índios. Falando da pedagogia indígena, né, que é uma história, né, que está acontecendo, né, a nível do Paraná, né, porque já há anos que a gente vem, né, buscando, né, a gente sonha, né, com esse curso acontecer em uma aldeia, né. Só que lá é uma luta também que a gente tá fazendo lá com os jovens, com os adolescentes, né, para debater, né, o que que eles querem que fosse, né, tipo os cursos, né. Daí esse foi o pedagogia, era muito mais falado lá, porque tem bastante professores lá dos indígenas que não têm formação. Da gente vem preocupando com isso, né? Porque tem que alfabetizar, né? Mas alfabetizar tem que, se a gente alfabetizar, tem que ter mínimo ter uma formação para trabalhar em sala de aula. Só que isso faltava, então a gente já vem, né, pensando nisso, né, com as lideranças, né, sentando, né, os professores não indígenas também, né, se preocupando junto com nós. Então, né, então a gente está esperando, né, para esse curso acontecer lá. Só que a gente quer também, se é indígena, pedagogia indígena, tem que ter os dois conhecimentos, porque a gente não podemos trabalhar só com o conhecimento indígena, mas tendo os dois conhecimentos para a gente
ter essa oportunidade de mercado de trabalho lá fora, né? Se o pessoal se formar, né? Terminar essa pedagogia, ter esses de mercado de trabalho para trabalhar lá fora, como na aldeia indígena. Só que a gente também quer isso, porque a gente, eu acho que é no Paraná, a gente está se preocupando muito com a nossa cultura já, né? Só que a gente, quando a gente estuda, a gente acaba deixando, né? Porque quando eu estudei, né, fez faculdade, eu acabei esquecendo, sabe? Não pratiquei mais. Porque as teorias, né, mais teoria, né, voltada ao conhecimento, né, de lá fora, não na minha. Então eu me formei para trabalhar lá fora, não para indígena. Então a minha intenção, né, com essa pedagogia é trabalhar nas duas, né, conhecimento lá fora e conhecimento indígena nas terras indígenas. Essa sua fala, professora Danusa, me faz refletir uma discussão que eu sempre tenho com os professores do curso de pedagogia lá no campus de extensão lá de Chopinzinho, que é exatamente isso. Que quando a gente chega na escola, quando a gente chega para trabalhar, a gente vai com um conceito de educação que é criado pelos não índios, porque é o currículo que eles fizeram, né? E ninguém traz uma extensão ou um diálogo para especificar realmente o que é essa educação indígena, né? Porque há uma diferença entre a educação indígena e a educação escolar indígena, né? E que muitas pessoas não entendem e acham que é tudo a mesma coisa, né? Mas a professora Cristiane também fez o curso de pedagogia, né? Está fazendo o curso de pedagogia e trabalha na escola Cocoi, com os caigangues, né? Com crianças também. Então, como que é essa tua experiência e o que o curso tem a contribuir nesse sentido? Como eu trabalho há 5 anos já na escola indígena, eu tive minha primeira experiência, meu primeiro contato com a escola foi numa outra aldeia, na aldeia da terra indígena Ivaí, no município de Manuel Ribas. Então, quando eu fui para lá, eu não tinha nenhuma experiência. Eu tinha até então trabalhado como estagiária no CRAS, que é o Centro de Referência de Ação Social, em Ponta Grossa, que era onde eu tinha iniciado a minha formação. Depois disso, eu fui para lá. E quando eu cheguei, eu fiquei um pouco assustada, né? Eu fui para uma aldeia que eles falavam 100% caigangue. Eu não sou falante da língua, também não entendo. Fiquei um pouco perdida. Como eu estava comentando outro dia com os professores na escola que eu trabalho, eu mais aprendi do que ensinei. Foi muito boa a experiência. Então, eu ficava pensando... Lá só tinham professores não índios. Eu era a única professora indígena que estava naquela escola. E eu percebi a necessidade de um curso que fosse voltado para as comunidades indígenas. Por mais que eu tivesse iniciado uma formação, agora eu estou no quarto ano, terminando essa formação, mas eu não adquiri o conhecimento necessário para trabalhar numa escola indígena. Então, esse curso é muito importante, vai ser, para nós indígenas, significa muito, é uma conquista enorme, porque a gente vai estar sabendo trabalhar o conhecimento, trazendo para as aldeias, sabe como trabalhar, sabe como trazer isso para as crianças, porque a gente não sabe nem como... O que a gente adquire, a gente chega lá e não sabe, traz de uma forma que talvez a criança indígena não seria o jeito mais fácil para ela aprender. E também percebo que falta pedagogos na área da educação, dos professores bilíngues. Eu vejo na escola que eu estou trabalhando, eles não têm um pedagogo que acompanhe eles. Eles criam o material sozinhos, pedem para a pedagoga, que é no meu colégio, lá, ela também é indígena. Como ela diz, na minha formação, eu não tenho esse conhecimento para estar ajudando vocês a preparar a aula, a fazer um plano de aula.
Então, eles criam o material, é criado no colégio mesmo, eles escrevem, os textos são eles que trazem, eles criam ali no dia a dia deles, a gente percebe a luta que eles têm, a força de vontade de estar criando esses materiais, que no colégio são poucos, nós não temos materiais didáticos voltados para a cultura. Como a colega falou aqui, tanto ela falou do Guarani, no Caigangue, acho que em todas as outras etnias falta material didático, porque acho que até agora ninguém tinha olhado para isso, para essa particularidade, né, que é a educação indígena. E esse curso tem muito, muito a oferecer mesmo. E também que seja realmente indígena, que traga mesmo esses conhecimentos que os outros colegas aqui já trouxeram, que vem de passando de geração para geração e que até agora eles ainda continuam vivos. Nós não esquecemos desses conhecimentos. E que, por mais que eles não sejam considerados científicos, mas é o conhecimento que a gente vai ver no livro, é o mesmo que a gente aprendeu com o avô, com a avó da gente, com a bisavó, é o que a gente aprende no dia a dia. Que a criança indígena, realmente, a gente já vai para a escola com uma bagagem enorme de conhecimento. A gente só precisa trabalhar melhor isso. E com o curso de pedagogia indígena, nós vamos saber trabalhar, desenvolver melhor essas habilidades que eles já levam para a escola. E acho que só tem mesmo a acrescentar de forma bastante positiva. Então, eu acho que só para fechar essa primeira fala, que nas aldeias indígenas, a maioria, a realidade é de professores que têm até um magistério, né, que são os professores bilíngues. E esse curso, essa pedagogia indígena, para eles, que já são mais, eu digo assim, enraizados no sentido de estar sempre em contato com a cultura, estar sempre em contato com a terra, estar sempre em contato com a aldeia, isso é muito importante. Porque você ter um curso dentro de uma terra indígena que você não precise, como a gente, toda noite, utilizar o transporte público, toda noite saída do convívio da nossa família, para estar em um ambiente que, nos primeiros anos, nos primeiros dias, é diferente, para eles é muito importante, porque eles vão sofrer menos o que a gente sofre com os preconceitos que as pessoas têm sobre o que é ser indígena e sobre o que é o indígena, né? Então, nesse sentido, é muito relevante, porque a gente passa a assumir um papel que, até então, quem diz são os professores não índios, né? Que até então são pessoas falando da gente, de como que a gente vive, parecendo ou fazendo com que pareça que a gente não tem voz. E como diz o Paulo Freire, o opressor, ele só vai ter voz, o opressor, ele só vai ser forte quando o oprimido deixar. E eu sempre digo que por muitos anos, 518 anos, a gente passou como oprimidos, né? Então, esse curso, essa reflexão, nesse sentido, faz com que a gente comece a ter voz, faz com que a gente passe de oprimidos a pessoas que já têm um vasto conhecimento e que busca mais, né? Sem deixar de ser aquilo que nós somos. Nós somos índios, nós fazemos parte dessa terra. Como a gente sempre diz, nós já estávamos aqui, nossos ancestrais já estavam aqui antes dos colonizadores chegarem. Então, a gente precisa deixar isso muito claro e ocupar um espaço que também é nosso de direito, que é a universidade, que é os cursos, que é a formação continuada, né? Porque quando você fala que tem professores que já são mestres, quando você fala que tem Guarani, que é doutor, quando você fala que tem Caigangue, que está fazendo doutorado, que já é mestre, as pessoas estranham, porque eles duvidam da nossa capacidade, do nosso conhecimento, né? Então, esse curso, e voltar para essa especificidade que é a educação indígena, claro, só tem a contribuir.
Então, Ivan, qual que é o papel das lideranças indígenas nessa consolidação do curso de pedagogia indígena? Olha, a gente vem focando isso há um tempo atrás, junto com as comunidades indígenas do Paraná, e vem falando muito sobre unidade, união. Acho que a importância disso, de um curso dessa extensão junto com a Unicentro, dá uma visibilidade da união dos nossos povos indígenas do Paraná. Hoje temos os Xetás, o Guarani, o Caigangue, que de uma forma no geral se uniram e pensaram isso. A partir do momento que a gente consegue estabelecer uma instituição de ensino desse nível dentro de uma comunidade indígena, a gente vai estar caminhando também, fortalecendo, além da nossa identidade, a cultura, a tradição e muito mais. E o objetivo nosso é avançar ainda muito mais com o centro de formação, depois de discutir isso, depois que vai implantado a Unicentro na nossa terra indígena. Então, Neuli, o que que as lideranças indígenas e tu, pessoalmente, espera do curso de pedagogia indígena? Qual é a expectativa, né? Bem, primeiramente, nós esperamos assim, um curso que venha, de fato, trazer a diversidade indígena dentro da instituição, né? Que eu acho que esse é o nosso maior objetivo, que a universidade se vista aí das culturas, né? Não só do povo caingangue, mas de outras culturas indígenas, para que ela possa se fortalecer também como universidade, mas, ao mesmo tempo, nos fortalecer como povos indígenas, né? Esperamos que esse curso venha atender às nossas demandas internas, né? Que é formar profissionais de qualidade para as escolas indígenas e também para a sociedade, que os acadêmicos da pedagogia na terra indígena, acredito eu que podem ser indígenas e não indígenas, eu acho que seria muito interessante se fosse aberta até para os não indígenas também conhecer a realidade, o dia a dia, a convivência com os povos indígenas através do curso. Então ter uma noção já um pouco mais atual e mais presente da questão indígena, né? Então a nossa expectativa é muito grande, muito contente todos os povos indígenas aqui do Paraná. Vai ser o primeiro curso do ensino superior público em terra indígena. Eu acho que isso marca aí a história da Unicentro como uma das primeiras universidades públicas a levar a entrar numa terra indígena, de fato, né? Então isso para nós é muito, muito bom e muito importante essa parceria não só da Unicentro, mas das instituições públicas e municipais, né? Principalmente dos secretários de educação e o próprio governo através de outras instâncias está participando desse evento, né? Então dos próprios acadêmicos buscando esse entendimento e nos fortalecendo principalmente como indígenas, né? Então, considerando que o campus de Chopinzinho é o que tem o maior número de alunos indígenas, como que é essa relação entre a universidade e esses estudantes? Então, é uma relação, a gente poderia dizer que é amistosa, de muito respeito e de busca pela qualidade de ensino. Então, aquela qualidade de ensino que nós tenhamos aqui na sede, né, na Unicentro, aqui no Campus Santa Cruz, o campus do CDTEG, nós temos também que levar até o campus de Chopinzinho. Os campi avançados também têm essa função, né? Em Chopinzinho, eu posso te dizer que nós temos já alunos indígenas que têm participado de programas de iniciação científica. Nós temos alunos indígenas que já fizeram mobilidade estudantil. Temos uma acadêmica nossa que já esteve no México, participando de eventos, seminários, publicando, né? Nós temos alunos que fazem pesquisa em Chopinzinho e publicam em revistas, já tem capítulo de livros. Então nós temos uma relação a melhor possível, né, dentro do espaço que nós temos e dentro das possibilidades que a universidade contempla. Vejo que hoje nós temos mais ou menos aproximadamente uns 25 alunos indígenas. Esses alunos estão distribuídos em três cursos. Nós temos alunos nos cursos de administração,
Nós temos alunos no curso de secretariado executivo e temos alunos também no curso de pedagogia. Pedagogia é sempre um curso que acolhe mais por conta da formação de professores, né, que eles necessitam dentro das 5 comunidades indígenas que a gente atende lá. Nós temos as etnias Caigangue e Guarani, né? Então, dentro desse processo todo, o que a gente tem visto é que os nossos alunos têm, sim, possibilidades, né, iguais às que nós ofertamos aqui na sede. E isso tem sido muito bom, tem sido muito gratificante a gente perceber que eles estão crescendo, né, e preservando também, né, a cultura, as tradições. Né. Esse seminário hoje aqui está sendo um seminário muito produtivo, justamente para eles também se perceberem, né, como agentes protagonistas dentro da sociedade. Então, está sendo tudo muito... Eu acredito que está sendo bem encaminhado, né, pelos coordenadores de curso que nós temos lá, porque quando você tem um campus avançado, as coordenações de curso também avançam, né, então estão sempre presentes, e os coordenadores de curso têm auxiliado muito nessa perspectiva toda, né? Bem, no Paraná, então, as políticas da educação escolar indígena, elas têm sido implementadas com mais eficácia, vamos dizer assim, a partir de 2008, que foi a data em que as escolas indígenas territorializadas no Paraná passaram por um processo de estadualização. Antes desse momento, havia uma variação muito grande entre a forma de direção dessas escolas. A partir de 2008, com a estadualização, então, a Secretaria de Estado da Educação assume essas escolas como mantenedora e com a aplicação das políticas públicas voltadas para essa modalidade de ensino. A partir, então, dessa estadualização, algumas ações passaram a ser implementadas, como, por exemplo, a construção de escolas. No Paraná foram 13 escolas indígenas construídas a partir desse processo, com parcerias com o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, né, do MEC, o FNDE. A formação dos professores indígenas também é um aspecto bastante importante, que veio, então, né, como desdobramento dessa política. Nós já tivemos formação em, que a gente chama de magistério indígena, que é a formação de docentes, de professores Caingangue, de professores Guarani, 4 turmas já. E hoje, no momento, estão em andamento 2 turmas, uma do magistério Caingangue e outra do magistério Guarani. Paralelamente a esse processo de formação, algumas ações pontuais ocorrem nas aldeias. Temos uma formação bastante significativa, em parceria com o MEC também, que é a Formação Saberes Indígenas, que no Paraná ela é organizada pela Universidade Estadual de Maringá. É uma formação que tem, assim, tido resultados muito eficazes, né, no processo pedagógico das escolas. Um outro aspecto que vale ser referenciado é as escolas indígenas hoje têm a possibilidade de ter os profissionais indígenas, professores Guarani, professores Caingangue, atuando em especial nas turmas de anos iniciais de educação infantil. Isso é bastante significativo por conta de toda a configuração linguística das comunidades, né? Questão da língua, então isso é um avanço muito importante nesse atendimento. O programa Saberes Indígenas na Escola, ele é um programa nacional, federal, né, do MEC, através da SECADI. Então, ele foi organizado pela SECADI a partir de um diálogo que se fez com os povos indígenas no Brasil como um todo. Ele funciona nos territórios étnico-educacionais. O MEC faz uma consulta, né, às regiões que têm, né, bastante demanda por formação de professores indígenas, e as instituições, eles fazem uma busca, né, um comitê de busca nos currículos, né, para verificar a instituição que tenha pesquisadores nessa área. Então, o que é o Saberes Indígenas? É semelhante ao PNAIC. É o Plano Nacional de Alfabetização na Idade Certa. Então, é um fortalecimento da alfabetização de crianças que estão nos anos iniciais do ensino fundamental. Como o PNAIC não atendia a especificidade da escola indígena, então os índios demandaram a criação de um programa específico, e aí vem os saberes. Então, aqui no Paraná,
A Universidade Estadual de Maringá foi convidada para fazer, né, montar um núcleo. A ideia era que nós pudéssemos crescer, avançar, né, incluir outras universidades. E estamos caminhando na política pública para que isso aconteça. Então, nós trabalhamos com bolsistas indígenas, né? Hoje, nós iniciamos em 2014, aqui no Paraná. E temos os bolsistas indígenas, que são os professores orientadores, e aí tem os cursistas, que são os professores alfabetizadores. Nós temos supervisores, hoje nós temos um supervisor indígena, então, que faz parte da coordenação, é o professor Jefferson Gabriel Domingues, diretor de escola indígena, né? Então, o que, que nós fazemos lá? Nós fazemos os seminários, os encontros. Nesses encontros, nós fazemos os planejamentos de trabalho a partir das demandas de formação que vêm das escolas, né? Com temas, com sugestões. Aí, nós juntos, no seminário, nós organizamos essa agenda de formação e selecionamos materiais de estudos. Então, pode ser materiais da área de linguística, pode ser material da área de planejamento, gestão, alfabetização, bilinguismo. Então, os professores, conforme eles pautam, nós vamos, então, organizando esse material. Aí fazemos uma agenda. Esse professor orientador que participou do seminário, porque o seminário é para os professores orientadores, então, estão envolvidas aqui no Paraná as 38 escolas indígenas, ou seja, todas as escolas, né? Porém, nós temos apenas 23 vagas para orientadores, porque o MEC foi isso que ele liberou, né? Então, a partir dessas vagas, então, os orientadores vão para os seminários, e eles fazem a formação toda lá, né? Pautam as demandas, nós organizamos a agenda, e eles voltam para as suas aldeias e eles fazem a formação com os professores. Então, é um projeto bem importante, porque são os próprios professores indígenas orientadores que estão formando os outros professores, né? Então, é um projeto que tem bastante autonomia indígena, desde a escolha dos temas de formação, a escolha dos materiais que serão feitos, elaborados, como serão feitos os planejamentos, né? Então, esse ano aqui no Paraná está sendo reestudado o referencial curricular nacional para as escolas indígenas, porque é um documento importantíssimo da política educacional da educação escolar indígena. Ele é de 1998, mas ele precisa constantemente estar sendo reestudado. Por quê? Pela rotatividade que se tem, né, de professores. Ele, então, é um programa, né, o Saberes é um programa de formação continuada, né? E as escolas que não têm professor orientador, aí nós temos os formadores. Esse ano, no Paraná, nós priorizamos formadores que fossem indígenas, então abrimos um edital especificamente para indígenas, tínhamos 10 vagas, não conseguimos completar, infelizmente, porque os professores indígenas, muitas vezes, eles não têm como atuar nos saberes como formadores, porque eles têm 40 horas, às vezes, na escola, ou a aldeia é longe, né? Então, mesmo assim, selecionamos 6 indígenas, depois abrimos edital de novo, selecionamos outros profissionais, e esses aqui atendem as escolas que não têm o professor orientador. Então, hoje, nós temos 263 bolsas para formação de professores no Paraná, entre supervisor, formador, orientador e professores alfabetizadores e professores de língua, enfim, os professores indígenas, né? Então, assim, tem significado um avanço na política de educação escolar indígena no Estado e no Brasil como um todo esse programa. Em relação, então, ao seminário que nós estamos participando aqui hoje, na Unicentro, né, que é a proposta de construção de um curso de pedagogia indígena, pedagogia intercultural indígena, né, eu penso que os saberes indígenas na escola, como os próprios professores indígenas que falaram, já fizeram bastante referência, tanto os professores aqui do Paraná como os professores de Mato Grosso do Sul fizeram referência, né, ele é um programa, como ele é de formação continuada, ele então está produzindo materiais didáticos, está produzindo práticas, está produzindo planejamentos, está produzindo reflexões, então ele vai contribuir, tenho certeza disso, e são os professores indígenas que estão falando, nessa formulação do curso superior em pedagogia que a Unicentro está oferecendo aqui, nesse sentido de material didático, de pensar práticas, filosofias indígenas, né? O professor Osés comentou aqui sobre onde está a geografia indígena, a matemática indígena, que não aparece nos livros, não aparece mesmo, e neste programa, Saberes Indígenas na Escola, isso está tendo espaço para aparecer, eles estão registrando, já tem escritos, né? Eles já estão fazendo escritos, e eu creio que esse material então vai ser uma base, então vai haver um diálogo mesmo, da formação continuada, que é o Saberes Indígenas na Escola, com essa formação inicial, que é a proposta da pedagogia indígena que a Unicentro está construindo. Existe no Paraná uma lei de política de ação afirmativa, que é a Lei 13.134, de 2001. Esta é uma lei aprovada pela Assembleia Legislativa, é uma lei pioneira no Brasil, e ela destina vagas para membros de comunidades indígenas do Paraná nas universidades estaduais.
Esta lei, então, desde que ela foi promulgada no ano de 2001, ela vem possibilitando a inclusão de pessoas das diferentes comunidades indígenas aqui do Paraná nas universidades estaduais. E a partir do ano de 2005, ela passou a incluir também na Universidade Federal do Paraná, por meio de um convênio que a Federal fez com a Secretaria de Ciência e Tecnologia. A princípio, quando esta comissão nasceu, quando esta lei passou a vigorar, eram constituídas comissões temporárias que eram destinadas tão somente para a elaboração do processo de ingresso. Então, esta lei foi normatizada por meio de um vestibular específico, que neste ano estará agora no mês de outubro, realizando a sua 18ª edição. E desde então, essas pessoas, que era uma comissão temporária, constituída por 3 membros de cada universidade estadual, essas pessoas atuavam então no processo de elaboração do vestibular indígena. Então, preparava os editais, preparava as provas, fazia aplicação e na sequência ela se dissolvia. À medida em que nós fomos, então, fazendo este trabalho, faço parte dessa comissão inicial, esta comissão foi sentindo a necessidade de não apenas trabalhar nesse processo de inclusão, mas de atuar principalmente no processo de permanência, porque ele é um fator preponderante para que estes alunos indígenas que se tornam universitários, eles possam permanecer na universidade até a conclusão de seus cursos. Então, a lei passou por uma modificação no final do ano de 2005, ela mudou de número e ela dobrou o número de vagas. Então, ela passou a ser nominada como cota social indígena, que hoje destina 6 vagas em cada uma das universidades estaduais do Paraná e 10 vagas na Universidade Federal. Então, em 2004, nós conseguimos, por meio destes membros das diferentes universidades, nós conseguimos criar a CUIA, que é a Comissão Universidade para os Índios, em caráter permanente, para fazer todo o trabalho de acompanhamento e de inclusão destes indígenas na universidade. Então, o objetivo da CUIA é preparar e discutir a política de ação afirmativa, bem como fazer a sua avaliação, pensando em questões objetivas e importantes para que esses estudantes, essas estudantes indígenas, eles consigam permanecer nas universidades e concluir seus cursos. Então, para isso, a CUIA tem, por meio da Secretaria de Ciência e Tecnologia, algumas resoluções que estabelecem quais são as suas finalidades, né, quais são as suas funções e o que em termos estaduais, é necessário garantir para que cada universidade possa, a partir da autonomia que lhe cabe, estabelecer o seu próprio programa de acompanhamento. Então, hoje nós somos em 8 universidades públicas no Paraná e cada uma dessas 8 instituições, elas lidam com as suas políticas próprias de acompanhamento. Cada CUIA local se encarrega de estabelecer quais são as regras, quais são os elementos importantes para que, a partir do processo de inclusão, estes estudantes indígenas possam ter na universidade uma trajetória a mais agradável possível, visando então a sua qualificação e a sua formação profissional. No caso da UEM, que é de onde eu venho, a universidade da qual eu faço parte, nós temos um programa de permanência que se chama PROINT, que ele é resultado então de um processo de normatização que nós fizemos em 2006 e aprovamos nos devidos conselhos. Este programa, então, ele oferece um atendimento para este estudante em nível pedagógico, em nível psicológico, e ele atua por meio, então, do oferecimento de apoio pedagógico através de oficinas e de monitorias obrigatórias, né, oficinas obrigatórias e não obrigatórias, e por meio de favorecer que esses estudantes possam participar de projetos de ensino, de projetos de pesquisa e de projetos de extensão. Então, a UEM vem inserindo. Nós temos um laboratório de pesquisa, que é o Laboratório de Arqueologia, Etnologia e Etnohistória da UEM, que existe desde que é anterior à lei estadual e é constituído por um grupo de pessoas que trabalha com populações, entre as quais os povos indígenas no Paraná. Então, nós desenvolvemos diferentes projetos de pesquisa, projetos de ensino e projetos de extensão nas comunidades indígenas, procurando, então, manter este vínculo,
Né? Nós assim atendemos as demandas e demandas que têm chegado a partir de 2002 por meio desses estudantes que fazem parte da nossa comunidade acadêmica. Então, esses projetos, eles têm relação com instituições, né, que são instituições públicas que nos financiam, né, são os nossos órgãos de fomento, e no Paraná, por meio então da Fundação Araucária, por meio do edital da Universidade Sem Fronteiras, e nós então inserimos e fazemos junto com esses alunos projetos de pesquisa e de extensão nas suas comunidades indígenas. Uma outra forma de acompanhamento da UEM é também o fato de que nós temos 23 alunos nos cursos de graduação na modalidade Educação à Distância. Por que Educação à Distância? A UEM, ela é uma universidade que ela, assim, ela nessa localização territorial que nós temos no Paraná, ela fica a mais distante das terras indígenas. Então, os estudantes, os candidatos que são aprovados para o vestibular da UEM, eles têm muita dificuldade em se mudar para a universidade. Eles não têm como ir e voltar todos os dias. A terra indígena mais próxima fica a 200 quilômetros, então é impossível. E a modalidade de educação à distância foi um formato que nós encontramos para possibilitar que vários destes jovens, pudessem fazer o seu curso superior e, ao mesmo tempo, continuar morando nas suas terras, né? Continuar morando nas suas terras e continuar trabalhando nos seus serviços nas terras indígenas. Então, estes 23 estudantes indígenas na educação à distância, eles estão principalmente nos cursos de pedagogia, no curso de História e no curso de Ciências Biológicas. Né? Com isso, a gente possibilita que esses estudantes não tenham o desconforto de ter que mudar de suas terras indígenas, de deixar suas famílias, de deixar os seus empregos para vir morar na cidade. Porque apesar de ser uma política de ação afirmativa que oferta para eles, né, uma bolsa, que é uma bolsa obrigatória, que é de um programa do Estado do Paraná, essa bolsa para estudante que vai residir na cidade, ela não é suficiente para sua manutenção. Até porque este estudante, ele nunca vai sozinho, ele vai com a sua família. Então é impossível ele se sustentar com uma bolsa, né, que hoje se chama auxílio permanência. Então, assim como a UEM, as demais universidades também têm, de acordo com a sua autonomia, com a sua isonomia, os seus programas próprios de inclusão e de acompanhamento desses estudantes. Né? Inclusive porque as estruturas das universidades estaduais no Paraná, elas são diferentes. Então, nós temos universidades que têm único campus, nós temos universidades que são multicamp, e nós temos, então, universidades em diferentes regiões do estado, cujas realidades e necessidades são diferentes umas das outras. Então, o que a CUIA faz? Neste tempo de existência da CUIA, né, nestes 14 anos de comissão permanente, a CUIA tem pensado sempre em políticas gerais de acompanhamento, que ela é uma política pública de fato, que possa, assim, garantir para que cada universidade mantenha a sua autonomia. Em Dourados, no Mato Grosso do Sul, nós temos, então, a Faculdade Intercultural Indígena. A faculdade, ela é resultado de uma demanda concreta dos movimentos sociais. Começou com um fórum de lideranças e movimento da educação indígena que queria uma faculdade diferenciada, queria um curso de graduação, enfim, que formasse os professores para que pudessem atuar como educadores nas suas aldeias, nas suas comunidades, a partir dos seus pressupostos, a partir das suas necessidades. E a faculdade começou então um curso de graduação, o Tequarandu, que é o curso de licenciatura em educação indígena. E depois, o curso começou no ano 2000. Peraí, só um pouquinho. Isso aqui você vai cortar, né? O ensino médio, o curso de formação de professores em ensino médio começou há quase 20 anos atrás. E os professores que estavam sendo formados no ensino médio, eles demandavam que tivesse um curso de graduação de professores. E o curso de graduação de professores começou, então, há cerca de 12 anos atrás. E a faculdade, ela, depois que ela
tinha, então, um curso de formação de professores indígenas, ela abrigou, a partir do ano de 2013, um curso de formação de educadores do campo. Os educadores do campo, ao chegarem das comunidades camponesas, então a gente foi consolidando a Faculdade Intercultural Indígena. Intercultural porque ela atende a demanda tanto dos povos indígenas quanto dos povos do campo. É um processo em construção, é uma faculdade nova, é uma faculdade recente, mas é uma faculdade que garante o perfil, que integra tanto as culturas camponesas e as culturas indígenas, né, na cidade de Dourados, no Mato Grosso do Sul. E o curso de licenciatura em Educação do Campo, ele é um curso relativamente jovem, ele é do ano de 2013, então ele tem apenas 5 anos, mas nesses 5 anos a gente vem formando, a cada ano vem entrando uma turma de 60 estudantes, todos oriundos de comunidades camponesas, pequenas comunidades rurais, comunidade quilombola, enfim. E nos últimos 2 anos, especialmente, a gente tem uma entrada grande de jovens oriundos das aldeias indígenas. Então, são pessoas que não têm oportunidade de estudar em outros lugares. Se não tivesse uma faculdade intercultural indígena e um curso que tem espaço para que eles chegassem até a universidade com conteúdos específicos, com processo de acolhimento, com um programa de bolsas, um programa de inserção, de inclusão, eles não estariam na universidade. Então, eles dizem o tempo todo que eles chegam na universidade acreditando que eles têm que alcançar o objetivo de que eles têm que alcançar um nível social mais elevado, que a cultura deles, eles têm que alcançar a cultura não indígena, enfim. E na entrada da universidade eles vão descobrindo o quê? Que eles são sim muito importantes, que eles são sujeitos dessa história, que eles têm cultura, que eles têm história, que eles têm tradição, têm suas rezas. Então toda essa história a gente trabalha junto, os componentes, os conteúdos curriculares são construídos a partir dessas necessidades. A gente tem presente muito forte os movimentos sociais do campo, os movimentos sociais indígenas. A gente tem reuniões de avaliação permanente e a gente está compondo um currículo que não está pronto e acabado, é um currículo em movimento. Então, a nossa ação como educadores, a nossa perspectiva é interdisciplinar, o nosso trabalho ele precisa ter esse viés forte da interdisciplinariedade, porque a gente trabalha com pesquisação, a gente trabalha com projetos nas comunidades. Então a gente trabalha muito a gente tem um atendimento nas comunidades também. O nosso curso, ele é uma parte dele, é dentro da universidade, uma parte é fora da universidade, nas suas comunidades de origem. E é nas comunidades que a gente consolida todo o trabalho que a gente vem fazendo desde a universidade, do seu papel de educador, seu papel como agente de transformação daquela localidade, seu papel de pesquisadores, porque a partir do momento que ele é um pesquisador da sua comunidade, ele vai estar atento ao que a sua comunidade precisa, que a sua comunidade demanda, e o papel dele vai ser trazer aquelas demandas da comunidade para se transformar em conteúdos curriculares e novamente a universidade está aberta para que o conhecimento científico, tecnológico, enfim, ele seja devolvido para aquelas pessoas que elas de novo voltem à comunidade, fazendo o trabalho todo de teoria e prática com os pressupostos da pedagogia freiriana. É isso que a gente trabalha bastante, é isso que a gente acredita. Temos muitos desafios, eu diria assim, desafios no campo pedagógico, desafios de um número maior de professores, desafios ainda para avançar no campo do que é a interdisciplinariedade, desafio de poder atender uma demanda maior, nós temos vários desafios. Mas, entre tudo, a gente tem visto o resultado do nosso trabalho. O resultado do nosso trabalho são comunidades engajadas, educadores engajados, educadores voltando para as suas comunidades de origem, com orgulho de serem indígenas, de serem camponeses, trabalhar pela educação indígena, pela educação do campo, compondo os fóruns dos movimentos sociais, atuando de acordo com as necessidades das suas comunidades. Um elemento importante também, como parte pedagógica do nosso trabalho, é a auto-organização dos educadores. Então, dos educando, auto-organização dos estudantes. Eles chegam na universidade e eles se apropriam do espaço da universidade. Então, eles que estão
atentos o tempo todo para resolver desde as suas questões materiais, as questões pedagógicas. Eles nos dizem dos problemas que eles têm, a questão da saúde, a questão da organização do espaço. A gente tem um número grande de crianças dentro das nossas salas de aula, no nosso espaço da faculdade. As crianças são muito bem-vindas. Se a gente não acolher as crianças, a gente não acolhe as mães. E assim, a gente não trabalha na perspectiva de gênero. Então, para nós, a nossa faculdade, ela tem um componente de gênero muito forte, que ele aparece quando a gente visualiza a faculdade, visualiza as salas de aula, visualiza o nosso campo. Ele é cheio de crianças, as crianças são bem acolhidas e a gente tenta, como educadores, como professores, dar todo o suporte para que essas mães e essas crianças sintam acolhidas em nosso meio. O que eu tenho a dizer sobre a minha vida, o que aconteceu na minha vida em relação assim, à faculdade, foi que eu nunca pensei de me estudar, sabe? Porque eu venho de uma área indígena, de Dourados, onde ela tem muita diversidade, né? Lá são 3 etnias e ela está envolvida, né, por 2 cidades. E aí, então, a cultura, vamos dizer, do branco, né, a civilização, entre aspas, né, que eu sou contra esse termo de dizer civilizar o índio, né? Civilizar o índio, porque o índio ele não é selvagem, ele não é violento, né? Então eles usam muito esse termo, civilizar o índio, né? Eu sou contra isso. E então a civilização, entre aspas, chegou até nós lá, arrombando, né? Destruindo tudo, não valorizando a nossa cultura. E houve a miscigenação, né, das 3 etnias. Enfim, a aldeia de Dourados é única. Ela tem essa diversidade. E foi muito difícil para a gente se estruturar na forma, vamos dizer assim, profissional, através da educação. Por quê? Porque por ter essa diversidade, era muito difícil de ter uma escola, né, para nós, que atendesse as 3 etnias, né, devido à diversidade de cultura. Aí a gente foi muito pro português, né? Então daí eu vi que eu não ia conseguir, não era a minha ideologia, não era o meu conceito. Eu parei de estudar. E quando surgiu o Tequarandu, assim, para mim foi um sonho. Porque parecia que tudo que estava no meu pensamento, tudo que eu pensava para a minha comunidade, para os meus filhos, não era uma educação assim deles aprender, ler, escrever, ser um professor apenas. Mas que eles pudessem ser o que eles são, ser indígenas. Sendo que lá fora a educação comum, tradicional, estava tirando a identidade deles. Então eu não me esforçava nem um pouco. Aí quando surgiu o Tequarandu, foi um sonho para mim. Aí a minha esposa, ela fazia 6ª série. Ela tinha 6ª série só. Ela tinha parado. Aí ela fez aquele jovens e adultos, né? E passou, daí ela fez o vestibular do Tequarandu. Ela é falante, né? Ela é guarani. E passou no vestibular e já entrou no Tequarandu. Hoje ela é professora. Hoje ela é professora da cultura. Ela é da área de linguagens. Quer dizer, é um sonho. Para nós indígenas isso é um sonho. Você já pensou você poder tá lá na tua área indígena e você tá podendo praticar o que você é, ensinar para os teus filhos? Porque nós chamamos tudo de filho, né? Aluno, né? Mas todos nossos filhos, nossas crianças, ensinar eles o que é a nossa verdadeira essência, né? O que nós somos, né? Aí então, foi esse grande impacto para mim, assim, que eu falo, por isso que eu falo que eu até me emociono quando eu falo nisso. E daí veio a Leduc,
De repente apareceu a Leduc também, né, que aceita indígenas. E aí foi tudo um... Assim, aí eu falei, olha, vai dar para me estudar também. Por quê? Porque eu não sou falante da língua guarani, mas só que a Leduc não precisa fazer o vestibular específico. E daí eu fiz o vestibular, passei também e fui para a Leduc. E lá eu tenho aprendido, né? Eu sempre tinha esse conceito de que... Eu usava muito esse termo também, que nós indígenas tínhamos que estudar de alguma forma. Era o único modo da gente resolver algumas questões, né? Da fome, até mesmo de terras, né? Por quê? Porque a educação, ela abre a mente, abre outras portas para você, né? É uma área do conhecimento. Então, eu sempre usava esse termo. Vamos estudar para a gente ser incluso na sociedade. Para o índio ser também, fazer parte da sociedade. Só que eu não entendia que sociedade... Eu estava falando de uma sociedade capitalista. De uma sociedade onde precisa ter para ser. E na Leduc, eu aprendi que você não precisa ser um capitalista. Você não precisa ter para ser. Basta você ser. E isso para mim foi também tremendo, sabe? Onde eu comecei a ver e fui para Humanas, né? Onde eu me encaixei muito bem ali, nas minhas ideias, né? Nas minhas ideologias, defendendo as minhas ideologias ali. E tendo sempre um confronto, né? Não por intriga com professores, mas por demandas, né? da nossa realidade. Por exemplo, as coisas que eu vejo que não é da nossa realidade, eu questiono. Eu questiono. Há um impasse, sim, mas é devido a esses impasses que a gente cria-se novas estratégias, né? para fazer uma educação melhor para nós. E o impacto grande para mim, maior, foi esse. Enfim, o que eu tenho para me dizer é isso, sobre a educação do campo, sobre o Tecuarandu, e não deixar de ressaltar sobre as mulheres, né? Porque as mulheres indígenas, elas não tinham oportunidade. As mulheres brancas, já é difícil, né? Já era difícil para elas. E as mulheres indígenas? As mulheres indígenas era só na casa, cuidando dos filhos, sabe? É um filho atrás do outro, sabe? Ali, sem nenhuma perspectiva de melhorias de vida, sabe? As criancinhas cada vez mais desnutridas, né? Por falta de espaço. E não tinham. Então, quando abriu a licenciatura, o Tecuarandu e a Leduc, foi um sonho também para as mulheres indígenas. Porque elas puderam, os maridos mesmo, poderem participar, eles também, né? Vou levar minha mulher também, né? Ou a mulher, né? Falando para o marido, você também pode, né? Então, houve um consenso ali, onde também foi muito bom para as mulheres. As mulheres ganharam seu espaço. Elas, vamos dizer assim, não é um resgate, mas fortaleceram sua dignidade, né? Hoje você vê as mulheres indígenas professoras, sabe? Elas têm uma autoestima, né? Pode ir num salão, né? Pode comprar aos seus bens sem estar ali, né, dependendo ali. Enfim, a lata de lixo para nós é passado. Eu estudei na Universidade Federal da Grande Dourado, que é o UFGD, que é a faculdade indígena, FAIND, né? E estudei a matemática licenciada, e eu sou formada licenciada em matemática. E comecei a estudar em 2012 e terminei em 2017, que é o ano retrasado, né? Então, eu tô trabalhando como professora indígena na
na minha escola, na minha aldeia Panambizinho. E tudo que eu aprendi na faculdade, agora estou trabalhando e colocando em prática na minha escola. E a experiência que eu tive foi muito importante na minha vida, porque nós já temos conhecimento, mas a faculdade, a FAEND, nos ajudou a reconhecer mais a nossa cultura, o nosso conhecimento, que é a nossa etnociência, etnomatemática. E através disso a gente está trabalhando e colocando em prática na nossa escola junto com os alunos. E trabalhando junto com a comunidade, com liderança, que os demais comunidades que ajudam a gente a conseguir a desenvolver o nosso trabalho. E eu queria falar um pouco da experiência que eu tive na faculdade, né? Que eu passei muitas dificuldades, né? Para eu terminar, né? Porque não é fácil a gente terminar em 4 anos e meio, né? Estudando e fazendo aula de campo, né? E aprendendo sobre a cultura de outras etnias, das outras, o conhecimento que eles passam, né? E também estudar um pouco da nossa cultura, né? E hoje a gente está só repassando para os nossos alunos, para que eles possam fortalecer a cultura que eles têm. E valorizar também a língua, principalmente, né? E a sua identidade. A licenciatura intercultural indígena, ela está na UFGD desde 2006, né, com a primeira turma. É um curso específico para os indígenas das etnias Guarani e Kaiowá, né? Nós temos um vestibular específico, né, com provas de língua em redação, em entrevista para entrada. Então, o aluno precisa ser falante da língua materna, né, o concorrente, né, a vaga, são 70 vagas, que depois elas se desdobram em 4 áreas de habilitação. É um curso que tem tido uma alta procura, né, no último vestibular a concorrência chegou quase 5 por 1, né, então assim, os egressos, eles têm levado adiante, né, a propaganda e têm trazido mais alunos então para o curso. O curso está na UFGD, nós temos uma faculdade específica dentro dela, né? Diferente de muitas licenciaturas que estão junto a outros departamentos, né? Em geral faculdades que têm curso de educação. Nós já estivemos nessa faculdade dentro da UFGD, mas desde 2012 nós temos uma faculdade específica, que é a Faculdade Intercultural Indígena, e nela funciona então 2 cursos específicos para as que nós chamamos de minorias, né? Mas são povos que dificilmente teriam acesso via concorrência universal, então é a licenciatura intercultural indígena e a licenciatura em educação do campo. Atualmente eu estou coordenadora pedagógica desse curso, né? Nós temos atualmente 164 alunos cursando, né? 70 estão no início, né, que nós chamamos de bloco comum, que é um ano e meio de curso dividido, né, em 3 semestres, cada um com 5 disciplinas, que são comuns para todas as áreas de habilitação. E depois, nós temos ainda uma turma agora que está no específico, né? Cerca de mais ou menos 17, 18 alunos em cada área de habilitação. Então, as habilitações são por grandes áreas de conhecimento. Linguagens, matemática, ciências da natureza e ciências humanas. E habilitam nas suas áreas específicas. Após a formatura, né? Esses alunos que já são 90% já são professores nas escolas indígenas das suas comunidades, que estão distribuídos em 15 municípios do Cone Sul de Mato Grosso do Sul. Eles escolhem, então, qual disciplina eles vão trabalhar especificamente nas suas escolas, geralmente de acordo com a demanda da escola. Nem sempre essa escolha é feita pela vontade dele de uma área, né? Mas da necessidade que a comunidade tem. Então, às vezes, um aluno gosta muito de ciência da natureza, mas a escola dele precisa de um aluno de matemática. Então, ele escolhe a matemática para se habilitar, né? E aí, nós já temos 4 turmas formadas, né? Dá um montante aí de 180 professores, né, formados, estão atuando. Essa formação, ela é específica para Guarani e Kaiowá, mas isso não impede que o aluno trabalhe em escolas não indígenas, né? Ele
Particularmente, ele vai trabalhar dentro das suas comunidades, mas ele também pode trabalhar em escolas não indígenas. Nós já temos algum caso, né? Especialmente nas escolas de ensino médio, que tem um número muito pequeno. Nas 21 aldeias que nós estamos atendendo hoje, só 3 têm escolas de ensino médio. Então, muitas vezes, os professores vão trabalhar no que nós chamamos de escolas da cidade, né? Então, assim, nós temos algumas dificuldades, como todo curso, né, tem. Atualmente, a gente ainda tem o financiamento do ProLinde, né, que é o programa da CECADI, que financia parte das licenciaturas indígenas, mas também temos a contrapartida da universidade. É, dentro dessa nova conjuntura política e econômica brasileira, né, nós caminhamos para entrar na matriz orçamentária da UFGD. Ainda não estamos, né? Estamos conseguindo manter ainda com esse recurso, né? Isso mantém, então, o transporte, né, que nós geralmente contamos com as prefeituras para trazer os alunos das comunidades até o UFGD. E estando na etapa, né, que são 2 por semestre presenciais, cada uma com 12 dias, eles ficam num alojamento que eles pagam com a Bolsa Permanência, né, que é uma bolsa de R$ 950 a cada 2 meses. E a alimentação é custeada pelo PNAES, né? Parte a universidade paga, parte o ProLinde paga. E então, assim, por enquanto a gente está conseguindo manter dessa forma. A partir do ano que vem a gente não tem muita certeza, né, dada a conjuntura que a gente está vivendo. Mas dizer que é um curso muito importante, né? Ele vem numa proposta de fortalecer a cultura dos Guarani Kaiowá, né? Também condicionada a lei, né, da educação escolar indígena, para ser específica, bilíngue, né, diferenciada, sempre pensando na interculturalidade dos conhecimentos, né, da alteridade, todos esses conceitos, né, tão discutidos nos últimos anos, né, na América Latina e outros países também. Eu sou Josileia Danisa Yakshô, eu sou caingangue, da terra indígena de Serrinha, no estado do Rio Grande do Sul. Eu atuo como professora na Licenciatura Intercultural Indígena do Sul da Mata Atlântica, na Universidade Federal de Santa Catarina. Eu sou geógrafa de formação, depois eu fiz mestrado na Antropologia Social e hoje sou doutoranda do Programa da Antropologia Social da Universidade Federal de Santa Catarina e sou doutoranda do Programa de Memória Social e Patrimônio Cultural da Universidade Federal de Pelotas. Em 2016, eu fui convidada para atuar enquanto coordenadora pedagógica do curso da Licenciatura Intercultural, que iniciava uma nova turma a partir daquele momento. Em 2015, nós tivemos a primeira formatura da primeira turma, na qual eu atuei como professora também na disciplina de trabalho de conclusão de curso. E atualmente eu percebo que nós temos aí vários estudantes daquela turma, são os estudantes indígenas Guarani, Caingangue, Laclanoxoclém, que têm trilhado um caminho dentro da pós-graduação e que retornam para suas comunidades e muitas vezes para suas regiões para atuar enquanto formadores também na licenciatura intercultural. Da turma de 2015, nós temos pelo menos 5 alunos que estão em programas de pós-graduação. Alguns terminaram o mestrado e estão ingressando no doutorado, outros são mestrandos e temos 2 que já são doutorandos, um no Museu Nacional, uma aluna no Museu Nacional, a Sandra Benites, e um aluno também no museu, na UFRJ, na área da linguística. Eu percebo que a atuação dos profissionais indígenas nesse caminho de formação, ela é essencial para que nós tenhamos professores bem formados para atuar nas licenciaturas interculturais. Também trazendo essa proposta do professor indígena, né, que traz toda essa bagagem intercultural, que traz toda essa bagagem de conhecimento do seu povo para atuar dentro da demanda das licenciaturas interculturais. Eu observo que nós temos vários avanços acontecendo. Na Federal de Santa Catarina, nós temos 2 professores indígenas concursados como professores substitutos, que embora não tenham vindo das licenciaturas interculturais, eles vieram de outros cursos de formação, são indígenas e trazem uma bagagem que é diferente do professor não indígena. Já a professora Márcia Nascimento, que atuou como linguista, professora linguista da turma Caingangue, que hoje está no pós-doutorado na UFRJ, ela foi aluna de uma licenciatura intercultural na UNEMAT, né, no Mato Grosso do Sul, e formou em 2005. Então,
eu percebo que as licenciaturas interculturais, elas têm trabalhado de tal forma, de tal qualidade, que têm proporcionado essa viabilidade do professor continuar, então, nessa formação de mestrado e doutorado e depois retornar, porque é uma forma de retorno também para as suas comunidades, para os seus povos, atuar dentro das licenciaturas interculturais. Agora, o que nós temos de realidade, de palpável? Nós não temos concursos específicos para professores indígenas trabalhar dentro das licenciaturas interculturais. Infelizmente, nós temos poucos professores indígenas trabalhando dentro das universidades federais, estaduais, como professores concursados. Eu percebo que há uma necessidade, há uma demanda por professores indígenas para atuar nesses espaços. E há uma demanda também de profissionais formados para ter esses espaços de atuação. Eu acho que há um crescimento, há um avanço, há toda uma caminhada que se propôs e que os profissionais indígenas têm trilhado. E que eu acredito, sim, realmente que a gente vai conseguir conquistar esses espaços de atuação. Mas a gente precisa sempre estar pautando essa necessidade. Porque não existe como as pessoas saber da nossa necessidade se a gente não pautar ela como algo necessário. Então, trazer nas nossas falas a necessidade de espaços para nossas atuações dentro das universidades, ela é necessária e fundamental. E eu acredito que ela vai acontecer. Música.